para vocês da Igreja da Medalha Milagrosa, aqui na Rue du Bac, do lado da Épicerie de Paris, uma das capelas mais visitadas aqui em Paris. Eu fiz uma filmagenzinha lá na hora do canto, coisa mais linda, não falei para não interromper a missa. Olha que bonito, eles fizeram todo um corredor aqui cheio de velas. A Semana da Misericórdia. Que o mundo tenha mais amor e paz. O ser humano, não deixe de ser humano e que pense mais nos outros. E acredito que realmente com amor que se constrói, que se faz alguma coisa na vida. Um olhar de Paris para vocês. Vou mostrar aqui a entradinha que eles fizeram. Eu acredito no amor e é com ele que a gente consegue fazer alguma coisa. Porta da Misericórdia. Misericórdia pelo mundo, pelas pessoas. Tenha mais amor. Um olhar de Paris para vocês, a Igreja da Medalha Milagrosa.